Ficou mais ou menos estável até 12, 13 dias, depois começou a ter crescido e ficou outra vez estável até 30 dias. E assim a seletividade, que é um pouquinho tem interferência da ácido ascórbico, mas como o nosso sensor foi feito para comida, portanto, nós podíamos, também fizemos um sensor para ácido ascórbico, podíamos fazer subtrair ou havia nos nossos nossas amostras pouco ácido ascórbico. E também fizemos um biosensor para colesterol, que não é aqui para colesterol, para glutamato, já disse, hipoxantina e mais algum, já não sei dizer. Tipo. E aqui, como que é o nosso sensor? Foi feito tudo por nós, e aqui o aparelho que tem tamanho, mais tamanho de cartão de crédito, menos do que tamanho de cartão de crédito, só que aqui é uma imagem muito, muito maior. O meu colega, que é engraçado, que ele é o biólogo, mas o passatempo era criar os microesquemas. E ele depois passou a fazer física e mesmo agora trabalha com o mesmo microesquema e faz aparelhos assim. Trabalha com programação, ele programa, faz tudo de não é que de zero, essa placa foi feita, ele encomendou fazer a placa mesmo, porque não tem oficina, mas tudo outro, programação e tudo outro faz ele. E aqui o que nós fizemos é nosso chip. Aqui nosso chip é largura, é 5 milímetros, só que é muito maior, não muito maior, porque a imagem é muito maior do que o chip. O eletrodo de trabalho é aqui, são nanomicroestruturas, aqui é 1 milímetro, aqui só que não é muito cabalo aqui, nós pomos depois a pasta prata, o eletrodo de prata por cima. Aqui eu só como auxiliário. E essas microestruturas, não sei se vocês podem enxergar, é de 1 micron. Tem 10 assim, estruturinhas de 1 micron. E funciona. Aqui são contactos de ouro, que nós pegávamos uma surpresa grande, que é por cima do... Aqui é o grafene. Tudo foi um chip feito de grafene. Cobrimos vidro com grafene. Com grafeno e quitosana, e essas todas as estruturas foram feitas com laser, mesmo a laser ablation. E aqui aquelas estruturas também. Só que primeiro fizemos 1 centímetro. 1 centímetro funcionou bem porque nós colocamos o jacaré nos contactos, funcionou bem. Depois fizemos mais pequeno, funcionou bem, mas quando fizemos 5 milímetros, não encontramos o jacaré, estava pequenino e foi muito difícil colocar aqui. Tentamos pôr cola de prata, mas cola de prata, difusão de prata chegou até aqui, foi tudo contaminado com prata. Portanto, encontramos os colegas que trabalham como semicondutores, eles colorizaram essa parte com ouro, portanto, e amarelo, e colocaram os pinhos de ouro, e assim nós fizemos um chip assim com um contacto. Ainda temos que acabar pensar como que pôr o contacto aqui. Não pensámos que é tão difícil pôr contacto por cima do grafeno. E aqui o nosso chip, como que funciona? Ups. Não sei, está bem. Como funciona o nosso chip? Primeiro nós tentamos como solução com concentração conhecida, como solução infusão. Portanto, funcionou muito bem com o nosso método e fizemos referência com espectroscopia, fotoespectroscopia e aqui usamos mais amostras, eu só que puxei essa com uvas, fizemos com uvas, com vários sumos. Funcionou também muito bem a diferença entre os métodos diferentes, era entre 2% mais ou menos. Só que o nosso biosensor de colesterol deu
diferença de 5-8% que não foi muito assim bom e a resposta não sempre não sempre é igual, a possibilidade não é tão boa. E agora que nós que ainda falta para fazer, o que, é que nós queríamos fazer, também tentar usar esses não só para... No início nós usávamos só para a comida, porque o projeto era para a qualidade de alimentação. Nós queríamos introduzir na medicina, também que é muito interessante para nós, cientistas, que é tentar fazer, tentar descobrir como que é o mecanismo de polimerização e também como às vezes perguntam os, não às vezes, mas quase sempre quando publicamos, perguntaram os reviewers se é, como que vocês sabem que é polímero? Nós não sabemos, só sabemos que é qualquer composto diferente da eletroquímica. E, da, não conseguimos, tentávamos fazer com os colegas da Alemanha, que eles são mesmo do Instituto Leibniz, que trabalha só com polímeros, mas com uma espessura muito, muito pequena, e no ouro ainda menor, no ouro conseguimos fazer só 2 nanômetros, eles não conseguiram fazer os espectros, portanto, não conseguiram dizer-nos se é o mesmo polímero, ou oligômero, ou tetrâmero, ou qualquer coisa. Não sei, mas é diferente do monômero. E queríamos sintetizar outros, que já fizemos alguma coisa, mas ainda não acabamos. E já como a minha apresentação e o nosso grupo é muito, muito interdisciplinar, aqui eu puxo o meu passatempo, que é as rendas de vírus, e aqui as nanoestruturas, aqui que fizemos as nanoestruturas de ouro. E, portanto, quero agradecer por vossa atenção. O tamanho aí, uns 10 centímetros? Esse talvez 12 ou mais. Esse é muito, muito aumentado, é muito, muito maior. Ah, não se vê, maior. Esse é feito só com a AFM, isso não se vê. Ah, aquele é muito grande. Esse não, tá. Esse talvez menos do que um fiinho. Questões, perguntas? Eu demorei mais do que... Não, está bem. Não foi uma hora. Foi prometido. Se cumpriu a palavra. Alguma pergunta, alguma dúvida? Fernando? A explosão poderá ser colocada junto com a pena para melhorar a aderência, né? Sim. E a aderência e também a resposta... Vai ser um sinal. É a resposta da reticulação, porque foi um trabalho que foi pegado em 5. É reticulada de tosano? Não. Com quitosano, sim. Sim, mas... Ela foi reticulada. Você colocou algum geraldeído, algum agente de reticulação? Não, nada. Direto. Nada, direto. Mas já sabe, vai começar... Então, talvez... Só que o enzima foi colocado, Só que colocou em cima e reticulado. Deído, sim. É. Sim, assim... Porque o pH da quitosano é 6,5 e começa a solubilizar. Como? Ela mobilizou a enzima, sim. A glutaradeína serviu para reticular a quitosana também, né? É. E aumenta a estabilidade. Mas assim podíamos fazer até aquelas imagens que eu mostrei, imagens de morfologia, que fizemos sem nada, só pela absorção. E funcionou bem, só que é... No, e com glicose, só que é, com glicose não... Com glicose é engraçado que eu não mostrei aqui, com glicose... Vê-se que a enzima fica assim, como shrink. Fica como os globos, assim, aglomeradas. Que parece aqui, é. As coisas brancas, coisinhas maiores, algumas como glicose, fica assim mais pequeninas. É. Nós também, né, no trabalho. Mais alguma pergunta? No caso lá do sensor flexível, que polímero é aquele? O flexível? O flexível nós fizemos como PDMS, polimetil-metil-siloxano. Tá. E aí a aderência, como é que é? Não foi muito boa. É com tinta de carbono? Sim. É. Mas se começar a flexionar, talvez comece a desprender um pouco. Sim, foi que desprendeu mesmo. Quando seca, talvez, é. Eu tenho a impressão que tem que fazer algum tipo de ligação. Talvez, porque nós não conseguimos, fizemos assim, mas depois descolava muito. Tínhamos um filme assim, freestanding. A ideia é fazer naquele flexível para usar naquele microsistema lá? Não, a ideia é mais porque nós trabalhamos com vários métodos para juntar os vários métodos.
para fazer flexível, porque é mais barato e mais fácil usar transparente, porque pode usar no mesmo tempo os outros métodos como ópticas. Sessões? Ou não entendeu nada ou entendeu tudo? Não, entendi. Isso é muito grave. Vocês trabalham com os sensores, não tem nenhuma dúvida? Com relação à celulose, vocês utilizam a celulose solubilizada como solvente ou em alguma estrutura? Aqui a celulose, nós, nesse trabalho, nós não usávamos, mas sim. Usamos solubilizado normalmente. Mas também já trabalhamos com mesmo com a folha. Sim. Também depende que nesse trabalho não usamos, não chegamos a usarmos. Antigamente eu usei, sim, portanto pus, mas solubilizado se usar, não, depende para quê, se é como polímero condutor é solubilizado, sim. Não é celulose, é o derivativo. Sim, e se usamos só para manter, ter um exemplo, para fazer mais seletivo, para não ter influências de outros iões ou de outros compostos maiores, ou se usar na amostra natural, nós usamos o mesmo o folha. No caso da determinação de glicose em uva, como vocês fizeram o preparo da amostra? Mesmo fizemos. Como faz na fabricação de vinho ou de suco? Mesmo fizemos o suco de uva, mesmo pegamos cinco uvas, fizemos um suco na hora e logo. Nem era preciso fazer o suco transparente, portanto, uva branca, uva vermelha, não tentamos. No caso do biosensor, não precisa. Se fosse espectrofotométrico, sim.